Esses seus cabelos brancos, bonitos, esse olhar cansado, profundo, me dizendo coisas, num grito me ensinando tanto do mundo e esses passos lentos de agora caminhando sempre comigo. Já correram tanto na vida, meu querido, meu velho, meu amigo. Sua vida cheia de histórias e essas rugas marcadas pelo tempo, lembranças de antigas, vitórias ou lágrimas choradas. Ao vento sua voz macia me acalma e me diz muito mais do que eu digo. Me cala no fundo na alma, meu amigo, meu velho, meu amigo. Anda cá pra minha beira, meu filho da minha vida. Anda cá pra minha beira, nós somos quem aguentamos, nem que seja a noite inteira. Ao meu lado, ó filhos da minha vida, tu foi-te aqui ao meu lado. Se eu cantara como tu, era melhor estar calado. Olha para o filho, é marante cozinha, o povo é do meu lado. Aqui, ó, olha o canto. Vem contar aqui. Vem contar aqui. Ah! E a festa está completa, só nos falta a cozinha. E a festa está completa, só nos falta a cozinha. Eu tenho que dar um vivo ao pessoal da piscina. E uma menina e mais eu
diz: esta noite foi ao fado e uma menina e mais eu. E ela não sabia nada, todo o trabalho foi meu. E ela não sabia nada, todo o trabalho foi meu. Pausa da cara! E ela desceu a sua saia e as suas cuecas tirei-lhe-o. E ela deitou-se por baixo, ai, e por cima deitei-me-o. Que me toca o céu, carrega, não tenhas dom. Aí depois grita o lançol, carrega que estás imole. E depois grita a coberta, ai, nunca deste espancadinha tão certa. Carrega, não tenhas dor. E depois grita ao travesseiro, tu já não foste. Foste o primeiro. Menino, e depois grita ao penico, ai, isso tu assapas, eu aqui. Outra era o Ambrósio, e então iam os dois de carro, e diz a Miquelina, para, quero cagar. Já não sabe da cabeça? Já foi um bocado. Essa já contou? Já contei. Já contou. Continua, lindinha. Continua. E então, foi para baixo de uma borda, pronto, e nunca mais vinha. Nunca mais vinha. E diz-lhe, e ele ficou preocupado e veio, despeitou, e ele estava, ai. E ele disse, o que é que tu tens? Ah, Micaelina, o que é que tu tens? Anda cá. Tive um aborto. Olha que eu tive um aborto. Tiveste um aborto? Tive, anda a ver. Olha os olhinhos. Olha os patinhos. Olha os pezinhos. Olha os mãozinhos. E ele olhou e dizia, lá filho da puta, tu não me deixes cagar-te em cima do sal. Olha, minha gente, eu ia pedir... Ia pedir a ver se íamos todos ali até ao Miradouro para tirar uma fotografia. Só para tirar uma fotografia ao conjunto para a produção. É inibido.